a tus ojos no llega mi mirada. Yo te soplo las nubes que te tapan y te traigo el color que te haga falta pa' que luzcas de una forma bacana. Yo te abrazo, te bailo y te cuido pa' que el mundo sea más suavecito. Si tú quieres me quedo contigo pa' que el mundo sea más suavecito. Que no estás sola, por eso digo al
A balada tá na tela da EA Sports. É direto aqui do Old Trafford, um templo do futebol mundial para esse jogo à noite em Manchester. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo o amigo, craque nos comentários, Caioba, Caio Ribeiro. Juntos, a gente promete não escapar nada do nosso microfone e da nossa lente. É Manchester United e Liverpool. Villani, hoje o time entra em campo com a meta de abrir vantagem na tabela. Eles podem ficar com 6 pontos à frente. E é claro que não vão querer desperdiçar uma chance dessas. Desce Rashford, tem campo para jogar no ataque. Robertson. Firmino. Manchester United retoma a bola. Chegou a bola, chance. Procura o espaço ainda para jogar. Bateu, olha o gol. Gol! De um jogo que promete dar 1-0 logo no começo do jogo. A arbitragem vai ter que aguentar as vaias e os xingamentos agora. A torcida quer pênalti e não vai ficar quieta. Henderson, Firmino, que chance para empatar, defendeu, de graça, oferecido de bandeja. Goal for Liverpool, number 14, Jordan Henderson. Roberto Firmino. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa. Pressão. Recupera a bola no ataque. Van de Beek com a bola. Tira a bola na dividida. Desce Salah, tem campo para jogar. Bola recuperada. Fez o corte para dentro. Bom corte. Eles vinham com um perigo. Firmino, boa bola. Ótima bola enfiada. De cavadinha, sem perigo. Passa por cima do travessão. Tinha que ter caprichado mais, Villani. Dali, essa não era a melhor opção. Cabe o cruzamento. Divide só a bola, desarma. Martial. Aaron Wan-Bissaka. Vai ganhando o campo, Manchester United. Vacilo do United, bola interceptada. Anthony Martial. Que bola enfiada. Passe perfeito, olha o perigo. Golaço! De cavadinha! Joga a luva, goleirão! Saída de bola. Vai sendo derrotado o Liverpool. Rinaldo. Henderson. Alexander Arnold. Roberto Firmino. Jorginho Vinaldo. Toca, toca com paciência. Pegou! Que defesa do goleiro! Bateu o escanteio curto. Desviou, saiu. É arremesso. Tá chamando a atenção a pouca posse de bola do Manchester United. Mas a estratégia até aqui vem funcionando. A tática de dar a bola para o adversário pode rolar. Mas a marcação não pode dar mole. Bruno Fernandes com ela. O United retoma a bola. Falta. O árbitro, no entanto, dá vantagem para o United. Quero ver.
Lindo desarme na hora certa, ele já ia bater. Mané. O Liverpool perde a bola, passe interceptado. Lá vem o United pro ataque. Fabinho. Henderson. E o Liverpool quase não deixou o Manchester City conseguir o bicampeonato da Premier League. 9, Caio. Ficou um pontinho atrás, Villani. Mas a gente tem que falar uma coisa. O Liverpool só perdeu uma partida na Liga. Justamente contra o City. O setor defensivo dos Reds jogou muito. Foi um dos grandes responsáveis pela excelente campanha. O United gira na frente da área buscando o espaço. Pode vir o cruzamento. Martial. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa. Pogba. Martial com ela. Fica sem a bola. Vinaldo enfiou. Boa bola. Chegou a bola. Chance. Gol! E é do Liverpool que empata o jogo. Agora o jogo é outro, Villani. O momento é do Liverpool. Bola tocada, mais um bom passe dele hoje. Martial. Donny van de Beek. Ergue o braço, juiz. Rola a bola, saída do Liverpool. Vamos para o segundo tempo. Robertson. Mané. O Liverpool perde a bola. Passe interceptado. Desce Rashford. Tem campo para jogar no ataque. Gol! Olhando firme para o hat-trick. Será? Recomeça o jogo e o Liverpool vai perdendo até aqui. Dá a dividida, limpa na bola. Bom passe, mais um na conta dele. Bruno Fernandes, chega firme, certeiro no desarme, acaba o perigo. Lá vem o Liverpool no ataque. Impedimento do Salah, o jogo está parado. Quem está ali pelo lado? Impedimento, bem marcado, a chance de gol era boa, ele se posicionou mal. Martial. Ufa, sai, uma boa defesa, Caio. Vamos ver se melhora agora, se ganha confiança, tá precisando. O Liverpool trabalha de pé em pé, a marcação não deixa. Martial com ela. Van Dijk fica com a bola dominada, sem falta. Mané, pela lateral é perigoso, tem liberdade para correr por ali. Salah, olha só para empatar, atenção. Gol! E é do Liverpool que empata o jogo.
jogo. Agora o jogo é outro, Villani. O momento é do Liverpool. Anthony Martial. Vai ganhando o campo, Manchester United. O Liverpool perde a bola, passe interceptado. Martial. O United gira na frente da área, buscando o espaço. Vai tentar armar o contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Bruno Fernandes. Enfiou, bola rápida. E não conseguem dar sequência ao lance. O Liverpool trabalha de pé em pé, a marcação não deixa. Henderson, Roberto Firmino, Alexander Arnold, disputa no corpo, pressão, recupera a bola no ataque, bate na marcação, cruza na área, é pro Firmino, não quis saber, isolou, olha que bola enfiada, Martial com ela. Bruno Fernandes com ela. Defendeu Alisson. Que goleiro é esse? Ponte, simplesmente sensacional. Olha só, vai mudar. Acho que essa alteração não tá ligada à performance do... Testa pra fora, passa perto do gol, Caio. Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol. Dali pode mandar na área. Sala! Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele! Que final de jogo! Conseguiram um gol no final, Caio. Vai ficar ruim pro adversário, Villani. Não sei se dá tempo de esboçar uma reação. James. Fred. Bruno Fernandes. Interceptado. Era bom o lance. A torcida solta a voz, tenta empurrar o time na reta final. Sorriso de aeromoça na cara da galera. Sentiram que dá pra empatar, Villani. A torcida tá fazendo o papel dela. Tá bonito de ver. Cavani. Corre, corre no finalzinho para tentar o empate. Perigo! Carrinho na área, ele correu risco. Firmino. Eles não estão satisfeitos com a decisão do árbitro, Villani. Para eles o pênalti foi claro e por isso estão reclamando. Cabe o cruzamento. Bote preciso e desarma. Cavani. Bola em profundidade. Corta a defesa. Rápida, precisa. O Liverpool perde a bola. Passe interceptado. Minamino. Corte preciso para matar o ataque.
Firmino com a bola. O passe do Firmino é interceptado. Acabou. Eles perdem a oportunidade. Essa derrota, o confronto empata. Tudo absolutamente aberto. Chegou a bola, chance. Que chance para empatar! Gol! De graça! Oferecido de bandeja! Que chance para empatar! Oferecido de bandeja. Control my body. If you think you can go with me, baby, turn up this heat. Yeah. Control my body. If you think you can go with me, baby, turn up this heat. Unwind. Take your money, I'ma end up in the ground. In the fall night, I don't want you hold on. Like it's like a rose. In the fall night, I don't want you hold.
Falamos ao vivo do Old Trafford, cidade de Manchester, na Inglaterra, com falta. O jogo mal começou e já tem uma falta duríssima. Rashford. Passe errado, o Chelsea perde a bola. Intercepta e mata o ataque. Lei da vantagem, segue Martial com a bola. Frio, desarma dentro da área. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Pogba! Dividida limpa. Azpilicueta tem a bola, sofre a pressão. E recuperou no ataque. Atenção, bateu! Salvo o goleiro usando toda a envergadura. Bola direto, viaja para a área. Abraham. Bola interceptada. Chelsea perde a posse. Recebe Pogba. Rouba legal. Só a bola. Van de Beek. Bela defesa. Segurou firme. Azpilicueta. Passe errado. O Chelsea perde a bola. Rashford. Pogba. Corta a zaga. O ataque era bom. O Manchester United teve uma era longa e vitoriosa sob o comando de Sir Alex Ferguson. Quase 30 anos entre os protagonistas do futebol mundial. Recebeu nas costas da zaga. O gol tá livre, bateu! Gol! Um presentaço, o goleiro tava longe do gol! No replay, um show de habilidade. Ele ignorou completamente a marcação. E aí ele teve toda a frieza do mundo para passar pelo goleiro e mandar pro fundo do gol. Posse de bola retomada. Donny van de Beek. O Manchester United vai para cima. Martial tenta o passe, ele é cortado. Continua avançando. Ziyech recebe. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Villani. Salvou o time. James. Tem ângulo para o cruzamento. Cruza. Gol! Do Man United! Pressionou bem e cortou. Conduz na moral para o ataque. Atenção, olha o gol. O auxiliar confirma. Olha só, escanteio. Lá vem o escanteio na área. Ergueu a bandeira. Impedimento marcado. Kanté. Ziyech. A avenida aberta para ele pelo lado. Chegou e botou ordem na casa.
Rashford. Greenwood. Van de Beek com a bola. Pogba. Lançamento pelo alto, perigoso. Manda pra longe do gol. Tentou o voleio. Espirrou o taco dele, Caio. O movimento foi bonito. O chute nem tanto assim, né? Estão marcando bem alto. Olha o arrastão, querendo a bola. Timo Werner. Aspilicueta. Protege para manter a bola dominada. Intercepta o passe na hora H. Martial. Vai avançando com a bola. Martial com ela. O árbitro confirma. Impedimento. Bola interceptada. Chelsea perde a posse. Martial passa, se livra. Martial, dá pra bater. Quanta sede de gol. Desta vez não deu pra ele, Caio Ribeiro. Ele tá querendo o hat-trick, Villani. Tá bem no jogo, já fez dois hoje. James. Pode sair, bola cruzada. Para o jogo e é falta. O Pogba não perdoa batendo dali, Villani. Ele vai tentar direto pro gol. Intervalo de jogo. O árbitro encerra o primeiro tempo. Por enquanto no placar, 2 a 0. O Chelsea mexe na bola, tá valendo. Segundo tempo que a EA Sports transmite pra você. Werner. Martial. Rashford. Bola bem enfiada. Olha isso, olha o gol. Intercepta na área o passe. Rashford. Ziyech. Pulisic. Tem espaço na lateral, desce o Chelsea, pode atacar ali. Boa defesa, sem chance de rebote. Pogba. Vai ganhando o campo, Manchester United. Recebe Pogba. Pogba sofre a falta. É pênalti para abrir distância no placar. O time está perdendo, está vendo o tempo passar. Não pode cometer esse tipo de erro. Vai levar cartão. Parece que não. Fica por isso mesmo. Eu achei que era para cartão, Villani. A arbitragem deve ter entendido que o pênalti já foi uma punição suficiente. Bate pra fora, ele buscou o canto, tirou demais, Caio. Exagerou na cobrança e acabou batendo o pênalti pra fora, Villani. Intercepta a bola no ataque. Martial. Kepa faz a defesa. Bola enfiada, olha o perigo. Soltou a bomba por cima do travessão. Ele pegou bem, com força, mas acabou pegando embaixo da bola. Por isso subiu. É, Villani, tá começando a ficar constrangedor. O time tá criando muita chance de gol. E tem tudo para sair de campo com um placar ainda maior. Olha só os números da partida.
Agarra com segurança, não dá rebote. Tá na bola. Tem ângulo para o cruzamento. Bola alçada, no tumulto. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Gol! Do Chelsea! Na saída de bola, sufocando a defesa. Pressão na saída de bola, como é a característica do Chelsea. Forçaram o erro do adversário e retomaram rapidinho. Alex Telles. Passe preciso, mais um, tá bem no jogo. Marcos Alonso. Corta a zaga. Falta violenta, ele chegou atrasado. Será que vem o vermelho? Cartão vermelho. E agora sem um atacante, Caio. Agora complica, que falta boba. Vai trazer um prejuízo grande para a equipe. Mais um passe. Está acertando todas hoje. Sobra campo. Vem o contra-ataque. Dá para levantar da área. Pogba sofre a falta. O árbitro, no entanto, dá a vantagem. Vamos para o jogo. Marshall. Impedimento marcado. Ele errou a passada. Perdeu grande chance. Kanté, posse de bola do Manchester United. Bola para o Rashford. Van de Beek com a bola. Perdeu, não é possível. Pro gol tava vazio, Caio. Vilani, a intenção era ótima. E acabou faltando um pouquinho de precisão. Boa roubada no ataque, segue a pressão. Tira a bola, desarma. O time está vencendo o jogo aqui no segundo tempo. O placar, no entanto, é apertado. Nada decidido, Caio. O desafio do Manchester United agora é manter a concentração até o apito final. O placar é apertado e não dá margem para erro. Levar o empate no final, a gente já viu acontecer várias vezes. Divide, fica com a bola. Ela sai, arremesso para o Manchester United. Pulisic. Timo Werner. Recuperação, tem a posse. Passe errado, o Chelsea perde a bola. Bailly. Alex Telles. O United gira na frente da área buscando o espaço. Tentou o passe, perdeu a bola, o lance era bom. Impedimento. Estava na frente o Martial. Retomam a posse. Recebeu a bola enfiada, tem condição. Foi de carrinho no limite dentro da grande área. Assumiu o risco, foi bem nessa. Que legal, que beleza. Festa do futebol, a torcida vibra a cada lance. É pra fazer o estádio um caldeirão, Caio. É só alegria, Vilani. Eles estão comemorando muito a vitória parcial do time até aqui. Tá impedido, subiu a bandeira. O árbitro confirma, acréscimos, 2 minutos. Vencer em casa é sempre bom. O time...
when man are on form. Nobody can stop that. Spit a 16, it's warm. Nobody can top that. Come through in a top hat, flexing like I'm Top Cat. Come through in a top hat, flexing like I'm Top Cat. Man on a mic team, cars come true. Let me show you what this mic team does. Split a 16, make your head top spin quick. Man, I call that a lightning buzz. Man, strike quick like lightning does. The kick on the thing is frightening, cause you don't want to start hyping. Cause no, you don't want to start hyping. I can't get schooled on rhythm or riding. Man's got perfect rhythm and timing. I am the fabric, I am the lining. Started in the gutter, but I kept on climbing. It weren't butter, but I kept on grinding still. Best with power and skill. Touch my shower at will. When man are on form, nobody can stop that. Spit a 16, it's warm. Nobody can top that. Come through in a top hat, flexing like I'm Top Cat. Come through in a top hat, flexing like I'm Top Cat. When I'm on top form, they can't stop that. See the level I sit, they can't top that. I'm a top guy, where's my top hat? I got the blocks unlocked just like Top Cat. I'm a top, that's top facts. I got big food, we got big. I make big money, yeah, I got big racks. And I got loads of racks for them Big Macs. Hey, rude boy, shut your big mouth. I'm in a three-story, that's a big house. I got big food for those big droughts. I do grind, but I still bring drillers out. I check the figures and the figures don't figure out. I'm on the outside, but I don't see them out. I'm in a village, it's just me about. I'm on everything that I say I be about. When man are on form, nobody can stop that. Spit a 16, it's warm, nobody can top that. Come through in a top hat, flexing like I'm Top Cat. Come through in the top hat, flexing like I'm Top Cat. Yeah, if you need that, then I got that, yeah. Pull up with food in a rucksack. Just like Heath Swift, man, I Top Cat. Yeah, man, I'm full, man, I Top Cat. South London, G, better know that. If you don't think, go check out the throwback. Hitting with a hurricane like hold that. Supreme 961, better know that, yeah. But I'm at Mike, of course. But I'm not Mike, of course, when I'm on top form. Move like Jason Boom, run up and stop. Nothing but, nothing but, nothing but, nothing but. Every other day, a new lyric is born. I've been a sheller since school. Keep man's eye on the ball. Yeah, spin an MC with force. When man are on form, nobody can stop that. Spit a 16, it's warm, nobody can top that. Come through in a top hat, flexing like I'm Top Cat. Come through in a top hat, flexing like I'm Top Cat.
I'm so bored. Wake up late, eat some cereal. Try my best to be physical. Lose myself in a TV show. Staring out to oblivion. All my friends are invisible. 24/7 missing more. I might cry like a waterfall. I feel afraid when I feel alone, yeah. Me and my Romeo. He says I'm irresistible. I'm gassed up like a musical. Here we go, people, it's your boy Truth, back again for EA Sports. We're literally seconds away from kickoff. So come on, get off your feet and show your team some love. And we're finally on the way.
Whatever's the weight of the bag. Friday to Friday to Friday.
harder than running it back. And you sounding muffled if you try to talk about anything other than cash. I'm flipping the door up and adding it back to the stash. Got enough to take care of, so I told the paper to grow up. The stamina, the crazy endurance is high in the energy, always on blow up. Running for gold like a sprinter. Call me Usain, I'm the first one to show up. I got a hold of the formula now, and I'm not finna ever let go up. Till I see additional zeros, I gotta be all the way beast mode. Nobody gave me a cheat code. I'm busting it down like a pop show. And if you ain't tipping, you cheapo. I'm digging in pockets, I'm taking your wallet. You probably calling me Debo. I used to worry I wasn't gonna make it through half of the month to the 15th. Now when I'm talking about paper, the numbers so crazy, you call me the queen. I can't believe it when I see the comments. I might need a re-up on Vizine. Call me the hunter, I'm killing the game. Look at the crime scene. You think I'm a try hard? The 70 cents on your dollar. I'm ripping the script like a doctor. It's 24 hours and die hard. It's full of was in line like, oh, well, she got a move it. Like she got a Megan, please, how she do it? Can she do it like a, how she move it? Like the hood centerpiece, she in the movie. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Pump that talk, come to my house. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Pump that talk, come to my house. You wish she could get that beat plus fries. You the shake, you the thing, I'm trying to supersize. Jiggy, jiggy, heavy, heavy. Baby, do you love me? Honey's looking at me like hop in the line. Rock your body, don't stop. Okay, yeah, we see you. No perm, they press. Oh, yeah, he peep you. Thought y'all poke it out like, oh, we see you. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. How you talk about the vibes and your names? Killjoy, bump. Get money, that's the weed's decoy. Get played by one, now we too bold. That pointless bluffing won't make you grow. But I'm attracted to bad things, that's a habit. Big brick for a beard, only way to way I talk my stuff, it gets tragic. It's not a one-time thing, you silly rabbit. Cause we type tough in tools. Doubles made me comfortable, plus a little fool. After loving you, I'm starving. Get the out pam, I'm Martin. Turns your cousins in the fans when they were supposed to be the lookout. Get sweeter fam, I got invited to your cookout while I'm starting things at his house. Won't say too much, but he the one with that big mouth. Cause he said, miss, your taste is my suitor. You hating, you losing, he can't stay me too. And be caught inside two, man. Said the whole hood be on go like the BG though. Miss, don't act like you know more than me because you don't. Miss, you can't be dumb and broke. Hope you know, baby. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. Yeah. Got a couple statements to make and some paper to chase. I've been grafting all year, still ain't taking a break. Time I need to vacate, get my shades out the case. Trust me, can't nobody ever throw shades on the H. It ain't never easy,
had to wait for my plate. Promises were made, but man, are blatantly fake. Had to change all my ways, I just weighed up the game. Now the radio plays, I just making me cake. Look, it's easy, got your girlfriend in the feelings. Then I'm linking Simon, talking millions in meetings. 19 years old, 4 bills and we go eating. 19 on the plate, 4 circles on the keyring. Looking at the charts, come like looking in the mirror. Murdered every feature, when you greet me, call me killer. Rapper, not a preacher, God forgive me, I'm a sinner. But I know you got my back, so I give thanks before my dinner. Hottest jungle in the UK, give up what you say. They was popping back then, cause it's a new day. Rapping battle. You're 30, it's too late. Running up your gums, you ain't worthy, it's too fake. Chopping rhythms up with YJ, gotta whip a new tape. Blocking women out my life, I ain't got time for you, babe. Boxer on my rider, trying to find a new wave. Call the driver, run outside and get inside the new shape. Taking a pin up, ain't popped up, but I'm taking a trip. Straight to the moon and then straight to the booth. Go and lace up my shoes and head straight to your. Basically, I'm going crazy with this. You ain't taming me, please stay away from the kid. Hit the belly, now I can't stay away from the fridge. Really popping, you ain't stopping me, I made finish. One step, two step, the rapper who's next. I'm the truth, so don't ever get the youth vexed. Doing what I do, I'm making moves, I got my crew set. Headlock in the game, gonna finish it with a suplex. I've been killing it, seriously, where the f*** have you been? Beat the odds and block the haters, every point got proven. Let me in and now they sit because your boy's a nuisance. Take the f*** a little bit, but you can't knock the movement. Mum and dad are happy to be taking off, and they ain't gotta worry about a mortgage because I paid it off. Had to take my shot because I really couldn't take my job. Now I'm making guap, it's kinda hard to find a way to not. With my baby cakes, I'm baking off, you know she loves the baby. If men are trash, let's make in bin bags. Swing back, make it like it was, let's think back. Way before the glow, what we been snacks, so rig facts. Take you on a trip in a whip gagged. All access granted, no wristband. Where you're miss at? Mismatch, wig snatch. How could you miss that? Skin fat, big pinch that. Pink smoothie, gig groupie, bend that. Record it if you want, just don't send that. To none of your friends at Slender. Remember, the temper, rant to the vendor. Taking out blocks like me Jenga. Gender, half clapped, half penga. Off with punks and goths at a Slipknot. Big cross with nuns and like the sin slot. Skin soft, curse all you want. Here's a sink swap, bin scarf. Turn a rip slip to a mink frock. Stories I could tell like Slick Rick and his kids song. Important to myself, don't give a freak about a hit song. Important through Michelle, working customs with the box wave. Cross back accounts that she don't need a tick from. Why you acting so out of pocket? Got me looking like, I don't even care. Put your in the back of the Kawasaki. Engine going like, vroom. Why you even here? And what makes you think that you're actually popping? Why you acting so fool? Nowadays, I don't even say often. Bite my lip and say, Why you acting so out of pocket? Got me looking like, I don't even care. Put your in the back of the Kawasaki. Engine going like, vroom. Why you even here? And what makes you think that you're actually popping? Why you acting so fool? Nowadays, I don't even say often. Bite my lip and say, Spoiler, take them joyrides in my toy car. Chili the fun, CVs to employ jocks. You ain't got a bus, they ain't paddy, one of our boy crops. Box on the shelf like Gabby, give me my voice box. Watch your Zodiac, baby, you're fine enough for twins. Where's Zach and Cody at, baby, I'll alley you to win. Where's Shaq and Kobe at, baby, I'll bust so you don't have to avocado. Like guacamole, baby, I slap the nose off your ladies. You want another shot, I'll be the goalie, baby, you wanna. I know that you're crazy, I know that you're crazy, you know that I'm crazy, like, Freak's
night. We can go on a quick date. Rumor has it that you'd rather twerk to Jesus walks than go to church just so you can tell your mom you've been saved. Everybody's pristine till the Lord comes. That's when sins get brought to the forefront. Everybody's pristine till the Lord comes. That's when sins get brought to the forefront. Everybody's pristine till the Lord comes. Cause that's when your sins get brought to the forefront. Everybody's pristine till the Lord comes. Cause that's when your sins get brought to the... Huh? Why you acting so out of pocket? Got me looking like, I don't even care. Put your in the back of the Kawasaki. Engine going like vroom. Why you even here? And what makes you think that you're actually popping? Why you acting so full? Nowadays, I don't even say often. Bite my lip and say, Why you acting so out of pocket? Got me looking like, I don't even care. Put your